My name's Cleveland Brown, and I am proud to be right back in my hometown with my new family. There's old friends and new friends and even a band. Through good times and bad times, true love shared. And someone found that place where everyone will know. My happy mustache face, this is the Cleveland Show. Caralho. Você está pensando que isso daqui é um playground? Isso não é um lugar onde crianças brincam. Isso aqui é uma via pública. Vamos lá, carro. Ande logo. Está muito escuro. Minha câmera não vai captar nada. Estou indo para a academia. Eu faço, já faço um aquecimento na moto mesmo. O que eu faço? Eu começo a respirar fundo assim e lentamente para oxigenar mais, oxigenar o sangue, ou seja, oxigenar as células do meu corpo. Porque na hora do exercício meu corpo precisará de oxigênio. Ele vai estar um pouco mais oxigenado. Então já vou respirando agora, tipo assim, ó. Vamos treinar! Hoje é dia de treinar costas e bíceps. Bíceps. Treinar bíceps. Está muito escuro aqui. Terei que fazer um tratamento no Sony Vegas. Correto? Correto. Estou falando de uma maneira tão estúpida e tão idiota. Eu não sei, estou meio imperativo hoje. Com o capeta no corpo, mas já vai entrar na reserva, moto. Que decepção, hein? Você já foi melhor. Já foi melhor, hein, motinha? Já está entrando na reserva, meu. Pelo menos está fazendo 27 km um litro de combustível. É um bom número. Você é uma grande moto, moto. E, ah, esqueci que eu tenho que ficar respirando, peraí. Quer dizer, não, que eu esqueci que eu ia respirar, eu estou respirando, porra, mas esqueci que eu preciso de uma respiração correta para o devido uso na academia, né? Um viadão passando no viaduto, erra aí, filho da puta! Seu cavalo! Eu não vou parar! Continue verde, sinal. Continue verde, é a melhor coisa que você faz. Obrigado, sinal. Dois viadões passando à direita. Mais um casal de viadões. Senhores viadões. Jovens viadões. Todo mundo é viadão. Um baitolão à esquerda, voltando da academia. Todos com viado arrebentado. Carro atrás, aqui eu não tinha nem visto, não. O cara está tentando fazer uma ultrapassagem. Que afasta logo para não encher o meu pequeno sapo. Tô retardado hoje. Passei o dia inteiro falando assim, meu. Porra, meu, não sei, meu, por que estou falando assim. Porra, cara, esse cara aí da frente tá muito apressado. Ele vai se fuder porque não vai ter jeito mesmo. Apressado da porra, bicho. Oh, XTzona 660. Uma bela moto. Tem um grande torque. A devorador de estradas. Agora uma coisa ridícula esta padaria aqui, ó. Que não serve para bosta nenhuma. Porra, Vitinix está lotado hoje, meu. Hoje tem festival.
tal da comida mexicana aí, meu. Tem fila pra entrar nessa merda, porra. 40 pau por pessoa. Adoraria levar a minha digníssima namorada para comer aí uma comida mexicana, mas sou meio pobrento. Sou meio pobruto. Sou uma pessoa pobruta. Uma pessoa pobre pra por bosta. Cara, eu não sou tão pobre, eu não teria moto nem muito menos gasolina para pôr, mas enfim, eu sou um mendigo maldito. Anda logo, piruzudo. Loja de presente aqui. Aí, piruzudo, jumento, cavalo. Cheguei! Vamos ver, com certeza que um piruzudo botou a moto aqui e eu vou tomar no cu. Foda-se, vou enfiar ela aqui. É nóis, aqui no lixo. Falou, abraço, tchau.